experiências pelo número grande de alunos. Aconteceu de uma aluna jogar uma carteira em cima de mim, outra atravessou a sala e fez assim no meu cabelo, assim, do nada. E, enfim, eles assobiavam o tempo todo, faziam guerrinha de bolinha de papel. Essas coisas são acumulativas, vão acumulando e vão te dando um desgaste. É uma escola que enlouquece o professor. Eu acho que todo esse barulho, todo esse número alto de alunos dentro da sala de aula, as agressões que os professores sofrem na escola, às vezes o aluno joga, na minha escola mesmo também jogaram uma carteira na professora, ela tinha acabado de começar, teve uma fratura no crânio, entendeu? São várias situações assim que vão acontecendo e que vão tirando muita gente da sala de aula, né? Eu sentia um quadro ansioso assim, mas eu não sabia o que que era. Eu fui pro psiquiatra e realmente foi diagnosticado um quadro depressivo, ansioso, causado pelo estresse. Eu falei pro médico, não, eu cheguei no meu limite. Ele disse, não, a senhora não chegou no seu limite, a senhora ultrapassou o seu limite. Então, a gente, com esse número exaustivo de aula, sem se alimentar direito, vai de uma escola para outra, e aquela correria toda, a semana inteira. Então, chega num ponto que você não aguenta mais. Antes de me readaptar, chegava no domingo, eu já estava estressada, pensando no número de aulas que eu ia dar na segunda-feira, no tipo de... que sala que eu ia pegar, se os alunos iam fazer muita bagunça. Eu acho que existe um certo preconceito com o readaptado. Então, o readaptado, muitas vezes, é visto como uma pessoa que não quer trabalhar. A depressão é uma coisa séria, né? Que tira da pessoa a possibilidade de trabalhar em sala de aula. Eu gostaria mais de dar apoio aos professores, fazer um trabalho mais pedagógico. Eu acho que o professor vai ter que realmente procurar novos caminhos, criar outras situações para que as aulas se tornem interessantes e que motivem os alunos, porque dentro da sala de aula com lousa e giz, isso aí já acabou.